Entrada presidencial legal, invocando a produção. Deus declara aberta a presidência. Eu convido o vereador Ney Cláudio que faça a leitura da Bíblia. Boa tarde, senhores vereadores, senhor presidente. Nobres munícipes que nos dão uma honra. Salmo, capítulo 23, versículo 1 a 6. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Deita-me, faz em verde espaço, guia-me mansamente às águas tranquilas. Refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do meu nome. Assim que eu andasse pelos vales das sombras da morte, não temerias mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante a mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei a casa do Senhor por longos dias. Descanse em paz, nosso companheiro, senhor Doca, nosso amigo do asilo. Muito obrigado. Quero dar boas-vindas aos munícipes de uma honra com a sua visita esta noite. Sejam bem-vindos e venham sempre. Solicito o secretário que faça a leitura da ata. Ata da 61ª sessão ordinária do primeiro período legislativo da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Biguaçu, realizada no dia 21/10/2013. Aberta a sessão, verificar a presença de quórum legal, o senhor presidente solicitou ao vereador José Braja Silveira a leitura da Bíblia. Em seguida, solicitou a leitura da ata da sessão anterior, lida, discutida e aprovada por unanimidade. Após leitura do expediente, no horário das manifestações parlamentares, usaram da palavra os vereadores Ney Cláudio da Cunha, André Clementino da Silva, Wilson Norberto Alves, Nascete Tomás de Souza, José Braja Silveira e Décio Baixo Alves. Não havendo mais inscritos no horário das manifestações parlamentares, por deliberação do plenário, não houve intervalo regimental. Reiniciando os trabalhos na ordem do dia, foi deliberado os seguintes documentos. Projeto de Lei nº 53/2013 do Executivo, que autoriza o Poder Executivo a conceder ajuda pecuniária aos médicos do Programa do Governo Federal Mais Médicos e da Outras Providências, discutido e aprovado por unanimidade em segunda votação. Projeto de Lei nº 55/2013 do Executivo, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar na Lei Orçamentária Anual de 2013. Em discussão, a vereadora Magali manifestou-se em nome da bancada, do PMDB, registrando serem favoráveis ao projeto, porém deixando claro serem contra três anulações dos recursos de manutenção do ensino infantil, do apoio à APAE e das ações à assistência farmacêutica básica. Em seguida, o projeto foi colocado em deliberação, sendo aprovado por unanimidade em segunda votação. Projeto de Lei nº 56/2013 do Executivo, que autoriza o Poder Executivo Municipal a aderir ao programa Badesc Cidade 2 e tomar empréstimo junto ao Badesc, Agência de Fomento de Santa Catarina S.A. e da Outras Providências, discutido e aprovado por unanimidade em segunda votação. Requerimento 65/2013, de autoria do vereador André Clementino da Silva, que solicita informação sobre o projeto de construção da futura creche do bairro Vendaval, discutido e aprovado por unanimidade. Requerimento número 66/2013, do vereador André Clementino da Silva, solicitando informações sobre a reforma do ginásio de esporte Najib Salum, discutido e aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento 67/2013, da vereadora Magali Eliane Pereira Prazeres, solicitando cópia do projeto da macro-drenagem no Jardim Carandaí e cópia da licitação do mesmo projeto, discutido e retirado para deliberação na próxima sessão. Requerimento 68/2013,
da vereadora Magali Eliane Pereira Prazer, solicitando cópia do projeto da empresa terceirizada para perícia médica, discutido e aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento número 69/2013 de todos os vereadores, solicitando ao superintendente do DENIT a elaboração e viabilidade de projeto para a construção de uma passarela ou túnel da entrada do bairro Venaval, discutido e aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento número 70/2013 dos vereadores solicitando alteração do horário da sessão do dia 30/10/2013, retirado pelos autores, tendo em vista requerimento de autoria do vereador Wilson. Requerimento do vereador Wilson solicitando que dia 29 tenhamos duas sessões, discutido e aprovado por unanimidade dos presentes, a realização de uma sessão às 17 horas e a outra às 18:30 horas, tendo em vista a audiência pública marcada para este dia às 19:30 horas. Referente ao problema dos moradores de rua, no horário das explicações pessoais, usou da palavra o vereador Wilson Norberto Alves. Nada mais havendo, senhor presidente, em exercício, registrou a presença de seu amigo Anselmo e de sua família, especialmente seu neto, e comunicou as matérias a ser deliberadas na próxima sessão. Projetos de lei número 44, 51, 52 e 54/2013 do Executivo em primeira votação. Requerimentos lidos na sessão de hoje. Agradeceu a presença de todos e convocou-nos para a próxima sessão ordinária a ser realizada no dia 22/10/2013, às 18 horas, dando por encerrada a presente sessão. Eu, Ednei Miller Coelho, primeiro secretário, lavrei a presente ata que, após lida, discutida e aprovada, será assinada, estando a gravação integral da sessão à disposição em meio digital. A ata está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Solicito o secretário que faça a leitura do expediente. Convite. A Escola Municipal de Música de Biguaçu convida vossas senhorias para o concerto de anual da Banda Sinfônica de Biguaçu, BSB Pop, dia 29 de outubro de 2013, terça-feira, às 20 horas, no Centro de Eventos Petri, sítio na rodovia BR-101, quilômetro 193, Centro Biguaçu. A entrada é 1 quilo de alimento não perecível. Convite para o lançamento Biguaçu, a Terra dos Biguás, da escritora Catarina Maria Rudzer, no dia 25 de outubro, às 19 horas, no Casarão Born, Praça Nereu Ramos, Biguaçu. Câmara de Vereadores de Biguaçu, senhores vereadores, informamos que está disponível nesta Casa Legislativa o material da audiência pública realizada no dia 15/10 para apresentar e avaliar o cumprimento das metas até o segundo quadrimestre de 2013 da Prefeitura Municipal de Biguaçu. Os interessados devem procurar a Secretaria da Câmara. Indicação 864/2013, assunto melhorias na rede de energia elétrica da rua Vanir Correia, no bairro Janaína, autor vereador Ednei Miller Coelho. Indicação 865/2013, assunto criação de uma casa de amparo às mulheres que sofrem agressão física e moral de seus parceiros no município de Biguaçu, autor vereador Nassete Tomás de Souza. Indicação 866/2013, assunto confecção e distribuição do mapa de localização geográfica completo do município de Biguaçu, autor vereador Nassete Tomás de Souza. Indicação 869/2013, assunto projeto de revitalização do centro de Biguaçu, autor vereador José Braz da Silveira. Indicação 867/2013, assunto colocação de banheiros químicos na praia do Balneário de São Miguel, autor vereador Marconi Kirsch. Indicação 868/2013, assunto instalação de lixeiras na praia do Balneário de São Miguel, autor vereador Marconi Kirsch. Emenda modificativa ao projeto de resolução número 25/2013. O vereador José Braz da Silveira, amparado no regimento interno, vem à presença de Vossa Excelência e apresentar a emenda modificativa aos artigos 1º e 4º do projeto de resolução número 25/2013, que conforme segue.
Os artigos 1º e 4º do projeto de resolução número 25/2013 passam a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º. Fica criada a medalha Biguaçu África Oswaldo Alípio da Silva, SEUDOCA. Artigo 4º. A outorga da medalha Biguaçu África Oswaldo Alípio da Silva, SEUDOCA, obedecerá ao disposto no regimento interno da Câmara Municipal. José Braga Silveira, vereador, PSDB. Requerimento 73/2013, assunto pedido de licença. Licença, requerente, vereadora Magali Eliane Pereira Prazeres. Requerido à mesa diretora. Vereadora Magali Eliane Pereira Prazeres, vereadora com assento nesta casa legislativa, vem na forma do regimento interno com fulcro no artigo 94, inciso 3º, parágrafo 3º, combinado com o inciso 3º do artigo 40 da Lei Orgânica Municipal, solicitar licença para tratar de interesse particular. Senhor Presidente, senhores vereadores, necessito licenciar-me das atividades legislativas pelo período de 30 dias a partir de 31 de outubro de 2013. Nestes termos, pede deferimento, Magali Eliane Pereira Prazeres, vereadora. Não havendo mais matéria a ser lida no expediente, e como nós temos 6 vereadores inscritos pelas manifestações parlamentares, iniciaremos com o vereador Décio Baixo, do PV. Senhor Presidente, senhores vereadores, internautas que nos prestigiam, a comunidade que está aqui nos prestigiando também e os ouvintes da Rádio Biguaçu FM. Só queria oficializar um pedido. Eu, em março, quando estava aqui como vereador, fiz um projeto de lei colocar eu, o vereador Douglas Boba, internet gratuita na cidade de Biguaçu. Então, cobrar isso do Executivo, Douglas, para que isso seja uma realidade, porque o custo não é tão grande, hoje se consegue parcerias para que consiga ter o sinal através do Wi-Fi, principalmente na região urbana, que nós temos assim, os morros aqui, a região urbana seria tranquilo aqui de acessar a internet gratuita, e faria com que as pessoas, principalmente as pessoas que não podem pagar, né, um acesso de banda larga, possam ter acesso à internet gratuitamente. Então isso é importante, isso é um projeto de lei criado em março, eu e o vereador Douglas, que até hoje não vira realidade, né? Se não for cobrado do Executivo, isso só fica no papel e na conversa. Então acho que é muito importante, estava lendo o jornal há pouco tempo, que até na praia de Itajaí já tem internet gratuita, né? Então está na hora do Biguaçu entrar nesse rumo. Outro tópico que eu queria salientar é a questão da violência em Biguaçu, na comarca. Agora à tarde eu estava conversando com o senhor Ruberval Garbeloto, tinha acabado de ser assaltado ali perto do Patenborg, parou o carro para atender o telefone, a pessoa foi lá, bateu no vidro, ele abriu a porta, a pessoa entrou com uma faca, ele brigou com a pessoa, quase foi esfaqueado, quebrou a faca, sangrou, teve que sair do carro para não receber uma facada com um toquinho de faca que ficou. Então a violência está demais, uma pessoa que estava na condicional, levou o carro dele. Sou de bobeira, aqui no Patenborg, agora à tarde, a gente para o carro, todo mundo faz isso, para o carro, para dizer o telefone. Pois não, vereadora. Obrigada, vereador Décio. Eu gostaria de parabenizar o senhor em levantar esse assunto que vem deixando nós, biguaçuenses, cada dia mais assustados, né? Mas gostaria só de reforçar um pedido, se o nobre vereador puder acrescentar aí no seu pedido, que o interior de Biguaçu, as comunidades do interior também vêm sofrendo essa questão da violência, né? Tem tido vários assaltos. Estive no final de semana em 13 Aços, na comunidade de São Marcos de Limeira, e novamente a comunidade sofreu uma agressão na última semana, um assalto à mão armada, onde traz bastante prejuízos. Eu acho que temos sim que nos reunir
quem sabe, os 15 vereadores dessa casa pedirmos uma audiência pública com a Secretaria de Segurança Pública Estadual para pensarmos em uma estratégia para resolver esse problema de agressividade e assaltos no município. Agradeço ao senhor pela parte, muito obrigada. Com certeza, é importante sim. Até porque o crescimento também das drogas, né? A gente vem vendo as notícias aí diariamente, a apreensão de drogas, principalmente entre jovens, pessoas, né, comercializando drogas sintéticas. Então, realmente, o crescimento da violência está grande. A gente vai esperar o quê? Chegar a ter uma fatalidade com um familiar, com uma pessoa aí da comunidade, para a gente tomar uma reação? Né? Aqui nós somos representantes do povo. Eu acho que a gente tem que tomar medidas assim, né, para que isso não aconteça, que se diminua, pelo menos se diminua, né, que a violência está muito grande. Presidente, obrigado pelo espaço, vereadores. Concedo a palavra ao novo vereador, Ney Cláudio da Cunha. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, munícipe, que nos dá uma honra. Primeiramente, eu gostaria de cumprimentar o senhor Carlos Eduardo Portela Nunes, documentarista que aqui está, e está produzindo um documentário, Nossas Raízes, Nossa Luta, contando a história de várias etnias e os povos que compõem a história de Biguaçu. É um prazer tê-lo conosco, amigo. E a dona Tatiane Ferreira, Zane Lúcia, diretora do Bloco de Amigos do Bom Viver, Carnaval 2013. E estendo meus cumprimentos a todos do auditório. Senhor presidente, senhores vereadores, ontem eu coloquei nesta tribuna um projeto de resolução 25/2013 que cria a medalha de Iguaçu África. E com muita tristeza, nobre vereador André falou sobre o falecimento, foi você, né, André? Foi. O falecimento do nosso querido amigo, seu Doc, como todos nós o conhecíamos, 87 anos, e acredito que deve ter sofrido uma discriminação muito grande, pois 125 anos, acredito eu, que é a abolição da escravatura, então você pode estar equivocado em alguma data, e o seu Doca com 87. Então, acredito que ele deva ter sofrido uma discriminação, como até hoje todos sofrem, inclusive nosso companheiro Kleber foi vítima de racismo há poucos dias atrás, que eu fiquei sabendo, é isso? A gente fica triste com a situação. E, infelizmente, o seu Doca se foi. Uma medalha que seria em homenagem ao nosso companheiro, podíamos, né, agraciá-lo. E agora está levando o nome da medalha de Iguaçu África, seu Alípio, que seria colocado também como seu Doca. Eu pediria, seu presidente, e a todos os vereadores, agradeço o vereador Brás por ter colocado essa emenda modificativa interessantíssima, e que seja, seu presidente, aprovado em primeira votação, para que dia 20 de dezembro já poderemos homenagear os nossos companheiros que tanto sofreram com essa discriminação e mesmo assim ainda continuam sofrendo. Sabemos que em 2003 a presidente Dilma sancionou a lei 10.639, que a mesma torna obrigatório o ensino sobre as diversas áreas da história da cultura afro-brasileira. Sabemos também, senhor presidente, que em 2011 a lei
12.519, torna feriado em 800 municípios, 800 cidades brasileiras. Em Quibiguaçu, voltando ao nosso companheiro, precisou o nosso amigo falecer para nós termos praticamente um herói negro de Iguaçuense, porque seu Doca naquele asilo fez milagre e todos nós sabemos disso. Não vou aqui falar muita coisa, porque eu só pediria aos senhores que, se fosse possível, senhor presidente, fosse aprovado numa única votação e que nós programássemos a data do dia 20 de novembro, que é o Dia Nacional da Consciência Negra. Por hoje seria só, senhor presidente, está em cima do horário. Muito obrigado, agradeço a todos e uma boa noite. Conceda a palavra ao novo vereador Wilson Roberto Alves, do PP. Senhor presidente, senhores vereadores, queridas vereadoras, munícipe dono das suas presenças, Biguaçu FM, queridos internautas, boa noite. Senhor presidente, aproveitando o retorno do vereador Décio, eu queria pedir, vereador Décio, de que Vossa Excelência enfrente a Fundação do Meio Ambiente. Tem um projeto da minha autoria, que foi feito em 2010, que até hoje não foi colocado em prática, e eu acho que é de grande relevância para o nosso município, de que se torne a identificação das áreas tradicionais, das áreas verdes, dentro dos loteamentos, dentro de Biguaçu. Ainda há poucos minutos teve da minha localidade do Bom Viver, onde mostrei a dificuldade que nós temos lá de área de esporte, área de lazer, e tem duas áreas tradicionais e área verde invadidas e loteamento da Coab. Então, assim, fica difícil legislar, fazer projeto e esse projeto realmente não colocar em prática. Então, pedi a Vossa Excelência, junto com a Secretaria de Planejamento, de aqui, assim que concedesse os alvarás de funcionamento, de instalação da sua fundação, e também um alvará dos loteamentos, que concedesse os alvarás, e de que ele já tivesse que colocar imediatamente as placas de identificação para que nós e os moradores pudéssemos realmente cobrar. E os moradores, o Ipacaraí, tem duas áreas verdes, vereador André, que não tem uma placa de identificação. E se continuar o progresso como está indo no município de Biguaçu, que está se alavancando de tantas construções, logo, logo, como ninguém tem conhecimento, ninguém sabe. A parte, vereador. Pois não, vereador. Já, quando o senhor me apresentou a lei, o projeto de lei que o senhor fez em 2009, já fizemos uma reunião lá e já determinamos, tá, que qualquer área agora verde, de agora em diante, vão ser exigidas essas placas, inclusive pelo loteador. E os que foram feitos no passado, até 2009, nós estamos, ainda não começamos, mas nós estamos cadastrando para fazer com que eles coloquem. Então, realmente, isso é válido. Eu não tinha conhecimento dessa lei, né? A partir da hora que eu tive conhecimento, foi uma determinação imediata lá dentro. Vai ser feito, sim, não há dúvida. Inclusive, já temos o modelo da placa e já colocamos lá três empresas com três orçamentos para esses empresários que tiverem que colocar a placa, ir nesse lugar e comprar a placa. Senão, não vão ter o deferimento da qualquer que seja a situação. Obrigado, vereador, pela parte, mas eu queria então reforçar para que realmente já estive duas oportunidades junto ao Ministério Público, vereador Braz. Ele está somente aguardando a relação dos loteamentos para que ele realmente tome as medidas junto com a nossa Procuradoria, senhor presidente, do município e também da Casa Legislativa, porque eu acho que como a gente briga, como agora estão brigando lá no Bom Viver, vereador Braz, dos empreendimentos que estão lá para sair, que a gente está, não está dificultando. A gente quer que realmente venha, vereador Maneca.
que realmente venha, mas que realmente deixe as praças de lazer. Agora, não adianta deixar a adicional e a área verde se as edificações que a gente não possa cuidar e zelar e realmente fiscalizar. Bom Viver, eu vou falar do bairro Bom Viver, porque ainda lá, felizmente, pastor Anaceto, ainda nós temos áreas que podemos ainda implantar e construir aquilo que nós não temos hoje. Nós tínhamos uma oportunidade lá, 2 campos de futebol, hoje nós não temos mais nenhum. Tem um que é meia boca, né? Desculpa até a palavra, mas que não se sabe se é de São José ou é de Biguaçu, fica em cima de uma construção de uma área de APP, né? Na época foi denunciado, eu não sei até hoje o porquê que não tomaram as medidas, porque se qualquer um agricultor tem que deixar 5 metros, ou qualquer um de nós tem que deixar 30 mil metros, por que que um órgão público pode fazer em cima da vala de drenagem, fazer um campo de futebol? Não estou criticando, acho que é de grande valia, mas eu acho que tem que ter 2 pesos e 2 medidas, para que não, realmente a gente não cometa equívocos. Também, senhor presidente, eu acho que, ao me pronunciar nessa casa, quando falei dos absurdos que estão acontecendo no Rio de Janeiro, recebi umas ligações de várias pessoas dizendo se eu não gostava de professor. Eu ainda falei que gostando de professor, como gostava e gosto, e aprendi a amar meu pai e a minha mãe. Porque foi o segundo lá, para mim foi a escola. Porque são os educadores, né, que complementaram aquilo que eu não tinha dentro da minha casa. Eu acho que teve uns que tiveram, que entenderam mal. Não, porque você comparou com os favelados. Eu não comparei professor com favelado. O que eu comparei é o tratamento dos favelados com os abenegados que estão no Rio de Janeiro, sem trabalhar, provocando e tumultuando o nosso cartão postal de visita, que é o Rio de Janeiro. Eu acho que quando se gasta em publicidade, poderia se gastar também um pouco mais de segurança, que ainda está fazendo no Rio de Janeiro, mas que realmente se respeitasse os patrimônios públicos e a iniciativa privada. Porque ali onde é que gera riqueza, gera tudo aquilo que a gente espera dentro de uma sociedade, onde é que é a paz, a tranquilidade. E Rio de Janeiro hoje, seu presidente, infelizmente, é lamentável o que está acontecendo, que deixou de ser o cartão postal para ser guerrilha. Muito obrigado, senhor presidente. Eu peço autorização ao novo vereador, se eu posso falar algumas palavras aqui. Em primeiro lugar, eu quero cumprimentar o Antônio Anacleto, cabo da PM, que dá honra com a sua visita esta noite. E também quero estar para abrilhantar mais o discurso do vereador Décio, quando ele fala sobre segurança. Até foi no domingo, a gente tivemos uma festa lá no Saveiro, e fui procurado por alguns ministros que estiveram lá presentes sobre a segurança do município. Principalmente no sábado e domingo, após as 4:30 da manhã, que muitas pessoas vão pegar os ônibus e estão sendo assaltados nos pontos de ônibus, principalmente naquele túnel que passa ali no Rio Caveira. Então, como também nós já foi pedido nesta casa para fazermos uma reunião com a PM, e essa reunião foi pedido para que fosse feito até após o dia 11 de novembro. Eles, até esta data, eles vão ter compromisso. Então, depois a gente vai colocar em apreciação do plenário e vamos discutir um dia. E também nós estamos comemorando, festejando o Outubro Rosa, incentivando que as mulheres elas façam todas as prevenções, mas nós estamos fazendo a sua parte, as mulheres estão fazendo a sua parte. Só que eu vejo que, em termos de saúde da mulher, principalmente quando se trata de tomografia de seio, a ultrassonografia de útero e outros exames, o Estado não está nem aí com o Outubro Rosa. Não está nem aí com o Outubro Rosa, por quê? Hoje ainda veio uma senhora reclamar para mim, pedir se eu poderia fazer alguma coisa, que ela estava com um exame para fazer uma tomografia de seio desde fevereiro de 2013. Outra veio que ela está com um tumor
está com tumor no seio esquerdo e também está com tumor nas axilas esquerdas. Está desde maio esperando uma ultrassonografia. Aí fizemos manifestações no Outubro Rosa, como foi feito sexta-feira aqui, foi tão bonito, sexta-feira passada aqui no Casarão Bosta, se não me engano. Pô, como a gente vai falar? Uma grande manifestação em pró das prevenções com a saúde da mulher. Principalmente, porque o homem também, ele pode fazer ultrassom também de mamas e outras coisas. Vocês não pensam que é só a mulher, não. Então eu vejo assim a falta de interesse em resolver esses problemas com esses exames, porque a mulher não pode esperar. Por exemplo, eu tenho uma irmã que ela ficou 6 meses esperando. Quando ela fez, que sentiu mesmo que a coisa estava ruim, porque ela ficou com os seios praticamente empedrado, o que é que aconteceu? Teve que tirar os 2 seios, depois de 6 meses. Então eu digo, será que vale a pena nós estarmos manifestando se o governo do Estado, se outras entidades que estão juntamente com a saúde não estão tomando atitude alguma para que seja resolvido essa situação? Chega de nós estarmos esperando. Então o governo, ele tem que... Talvez o governo do Estado pense que esteja tudo a mil maravilha, mas eu tenho certeza que ele não sabe de nada, porque o secretário da Saúde do Estado, com seus colaboradores, eles têm que tomar alguma providência, pedir para comprar mais aparelho, contratar mais profissionais. É isso que eu estou querendo dizer, que temos que prestar mais atenção. Não adianta nós ficamos falando e não cuidamos da prevenção. É isso que eu digo para nós vereadores. Sim, vereadora. Só queria completar, presidente, que isso que o senhor falou é uma realidade hoje, infelizmente, no Brasil inteiro, né? As mulheres, como o senhor disse, que não devemos usar o mês de outubro como um momento de que a mulher faça uma reflexão, mas que não só a mulher faça a reflexão que tem que fazer o seu exame, mas que o município, o Estado e o governo federal também façam o seu papel. Então, aqui, até para orientar as mulheres que sofrem com isso e que muitas estão na fila aguardando por quimioterapia, por exames, que procurem a AMUC, a Associação Estadual do Câncer de Santa Catarina. A AMUC tem um setor jurídico lá que faz um trabalho muito bonito. Nós teremos agora, dia 24, várias cirurgias que elas brigaram e conseguiram através da associação, juntamente com todas as outras mulheres e outros segmentos. Mas assim, quando o senhor diz que é complicado essa questão de se nós não estamos comemorando, nós estamos usando o Outubro Rosa como um alerta, e que ele seja ouvido não somente pelo Estado, mas pelo município e pelo governo federal. Muito obrigado. Vereador Wilson. Cumprimentando até a falação de Vossa Excelência e também da vereadora Zaida, eu quero dizer que já foi criado o mês, vereadora. Não foi para chamar a atenção, já é uma cobrança de insatisfação, porque teve que se criar um mês para dizer o que está acontecendo. Senhor presidente, eu acho que a pessoa que está de janeiro, fevereiro, eu acho que não é ainda de se comentar, de é tempo. Agora, a pessoa que está dentro do CEPOM, tiver que pegar a pessoa, tirar lá de dentro, fazer particular uma ressonância. Aconteceu no sábado. Por que não botaram para o regional, não mandaram para caridade, para qualquer um dessas instituições? Tiveram que tirar de dentro, porque não tem muita gente na fila que tem muito trabalho. Por que não trabalha sábado e domingo para fazer? Porque dificulta a saúde, seu presidente. Porque é fácil de resolver. É só cortar a bandidagem dos brancos, botar eles a trabalhar, que eles trabalham 30%, 30%. E usar as clínicas particulares 30%, trabalhar no final de semana. É a máfia branca. Enquanto nós não acabar com a máfia branca, não adianta nós vir para essa tribuna ou para essa casa discutir sobre saúde. Porque eles não têm interesse. Eles não têm interesse que melhorem. Porque é um medicamentozinho roubado daqui, que eles dizem que vendem. É um medicamentozinho daqui que eles tiram lá, que é para o coitado tem que receber. Que eu estou pegando os nomes, eu vou fazer denúncia nos grandes hospitais que estão desviando os medicamentos, depois não tenha porque começa a vender e distribuir para os interiores, para beneficiar meia dúzia. Eu que não tenho ainda
As fotos eu já tenho. Eu só não tenho o nome do servidor, porque eu vou denunciar. Pode ter certeza, excelência. Porque eu acho que é uma sacanagem. Vai num dos nossos familiares no hospital, não tem o medicamento, e lá por trás de pano eles entregam para qualquer um. Isso é sacanagem. Isso está errado e está acontecendo aqui no grande hospital da Grande Florianópolis. Obrigado pela parte. E para complementar, eu só digo, Vossa Excelência disse a máfia do Rio Branco, mas também é tudo quanto é máfia, porque nós investimos 800 milhões num estádio de futebol lá no meio do Amazonas, lá para ficar lá depois sem ter nenhum time de futebol tem lá que apareça aí no cenário nacional, só tem igual. Então, gastar 800 milhões lá e a saúde passar o que está passando, eu acho que não é só a máfia do Rio Branco, não, também tem a máfia da política também, que está uma vergonha. Obrigado, boa noite. Eu quero agora passar a palavra ao vereador do PSD, Marcelo Tomás de Souza. Senhor presidente, senhores vereadores, quero cumprimentar o Zebrinha, desculpa dizer o apelido, mas popularmente conhecido, cumprimentando ele, seja extensivo a toda essa plateia, que honra-nos nessa noite estar aqui junto nessa Câmara Municipal. Mas eu, lendo essa semana uma literatura, ela informava de que no mundo morre anualmente 458 mil mulheres com problema de câncer de mama no mundo, e muito especialmente em países mais pobres, que o índice é bem mais elevado. A Escritura Sagrada diz assim: a mulher sábia edifica a sua casa e a tola a espalha com as suas próprias mãos. Então, a mulher sábia precisa se cuidar. A mulher tem que se valorizar, tem que se cuidar. Eu estou apresentando um projeto, apresentando aqui para a Secretaria da Saúde, a prevenção do câncer de próstata, que é um dos índices também, presidente, que muito tem levado muitas pessoas à morte, porque muitas pessoas não querem ser submetidas ao exame retal e fazem só o PSA, né? Mas o certo é fazer aquele exame, né, que muitos homens têm, fazem daquilo ali um grande cavalo de batalha, enquanto que as mulheres com grande facilidade fazem aquele exame Papa Nicolau e etc. Então, é uma questão de conscientização. Quero cumprimentar as nobres duas vereadoras, com muita satisfação, os queridos vereadores que aqui estão. Eu estou na reta final dos meus dias, estão contados. E são dias valiosos, vereador Wilson. E às vezes eu quero pegar essa tribuna ali, presidente, e quero usar o máximo. Mas eu sei que o máximo que eu posso agora está muito resumido, talvez em 10 minutos. Mas eu hoje entrei com a indicação para que fosse instalado na cidade de Iguaçu uma casa de proteção às mulheres que são vítimas dos maltratos dos maridos, homens. Esses pilantras que vão bater numa mulher. E acontece o seguinte: essa mulher procura a delegacia de proteção. A delegacia de proteção, o que é que faz? Intima. Quando intima, que consegue intimar o cidadão, que ele recebe a intimação, vereador Wilson, o que acontece com essa mulher? E se ela vem na delegacia fazer aquela acusação, como é que ela vai se proteger? Se ela tem filhos, o que é que ela vai fazer da vida? Vai na delegacia de repressão, é chamada a atenção, o delegado chama a atenção, mas ela volta para casa. Infelizmente, ela tem que voltar para casa. Onde é que ela vai voltar? A casa dos pais? Quando tem a felicidade de ter os pais, ela pode até voltar para a casa dos pais. Mas se não tem os pais, para onde é que ela vai voltar? Se volta, pode crer que a cena, dentro de poucos dias, é uma cena muito pior que vai acontecer. Concedo com muita satisfação a vereadora Zaida a palavra. Senhor vereador, só complementando o que o senhor disse, hoje em Santa Catarina, a cada 46 minutos, uma mulher é vítima de violência.
Então, eu acho que a sua indicação, seu projeto, sábio, eu acho que vem no momento em que nós mulheres, principalmente as que mais sofrem, as mulheres que sofrem, que são vítimas de violência dentro de casa, na rua, no ambiente de trabalho, precisam realmente, no mínimo, de uma delegacia ou de pessoas especializadas, né? Hoje nós temos uma em São José, uma em Florianópolis, aqui na Grande Florianópolis, e temos uma em Palhoça. E uma casa de passagem para uma mulher, para um abrigo, seria essencial. Hoje nós temos muito pouco no estado, nós temos em torno de 8, 3 funcionando corretamente. Então, parabenizo o vereador, espero que dê frutos e que a gente possa fazer um levantamento de dados da violência contra a mulher aqui em Biguaçu e assim pensar no espaço para que elas sejam atendidas com dignidade, com pessoas especializadas e não com alguém que às vezes não sabe nem atendê-la, né? Não dizendo que o homem não sabe atender uma mulher que é vitimizada pela violência, mas que ela tenha um assistente social, um psicólogo, alguém que realmente possa fazer com que ela seja encaminhada para um local onde se sinta segura. Parabéns mais uma vez, vereador. Eu agradeço a parte de Vossa Excelência. Então, espero que Sua Excelência o prefeito seja sensível a essa nossa indicação e que possa, junto à Secretaria de Assistência Social, desenvolver um trabalho que tem recurso no governo federal, existe recurso especial para essa questão, então que possa buscar esse recurso, construir essa casa que possa dar essa proteção a essas mulheres que têm sido vítimas dos maltratos, desses monstros que maltratam as mulheres. Senhor presidente, eu expresso com muita gratidão a minha alegria de poder estar aqui nesse tempo. E hoje, especialmente, hoje para nós é uma data bastante significativa, quando a provisória do Partido Social Democrático será instalada aqui em Biguaçu. E nós temos a elevada honra de ter conosco, e vai ser o presidente interino, o secretário da Saúde, o Leandro, será o nosso presidente. Então, para nós, é uma data bastante importante o dia de hoje. O PSD, basicamente, ele foi constituído até dentro, constituído até basicamente dentro da casa do nosso ex-presidente, Luizão. Eu e ele, nós, naquele momento, assumimos com determinação o partido. Foi uma trajetória muito grande, um trabalho muito, porque foi em cima das eleições, não tinha candidato no momento para ser candidato, foi uma corrida. Nós passamos trabalho, nós tivemos ajuda até do PMDB, que cedeu algumas pessoas, tivemos aquela parceria, e foi aquele momento assim muito nebulento, mas graças a Deus o partido é estabelecido e nós acreditamos muito nesse secretário da Educação, da Saúde, pelo excelente trabalho que ele tem desenvolvido aqui à frente da Secretaria da Saúde de Biguaçu. Então, presidente, eu quero deixar aqui a minha gratidão, de Vossa Excelência também disponibilizar esse auditório da Câmara de Vereador para que daqui um pouco, às 19h30 horas, nós teremos aqui aquela importante reunião. Deixo a todos um fraterno abraço e convido a todos para participar desta comissão provisória que será instalada a partir de hoje. Muito obrigado. Concedo a palavra ao novo vereador José Braga Silveira. Senhor presidente, senhores vereadores, prezada comunidade aqui representada por inúmeros bons biguaçuenses, destaco a presença do nosso atual secretário da Agricultura em exercício, o Zebrinha. Cumprimento também os afrodescendentes presentes hoje aqui, hoje uma sessão importante, a Marivone Costa, o Clebinho, o Lulinha, a Dagmar, pessoal forte aí, que vem hoje aqui por um motivo especial para participar da deliberação deste importante projeto de iniciativa do nosso colega Ney Cláudio da Cunha.
Quero também cumprimentar os internautas e os ouvintes da Rádio Biguaçu FM que nos acompanham neste momento. O seu Doca, sepultado hoje, seu falecimento ontem, eu já tive a oportunidade de homenageá-lo em vida em 1993, com o título de honra ao mérito nesta casa, na época vereador aqui, junto com o seu Helmut Nass. Também naquela oportunidade fizemos homenagem na Câmara, ainda, a Câmara ainda era ali no prédio da Prefeitura, fizemos homenagem a ele. Ele já foi homenageado também no dia da Consciência Negra, num evento que teve aqui no Casarão Borne, em 1910. Mas, sem dúvida nenhuma, vereador Ney e colegas vereadores, essa homenagem com o nome desta medalha vai realmente ser, vai se imortalizar a figura do seu Doca com essa homenagem a este bravo povo da África, que tanto contribuiu com o nosso Brasil e tantas glórias nos trouxe para o desenvolvimento do nosso país. Quero também aproveitar este momento para falar um pouquinho de uma indicação que dei entrada hoje. Estou propondo que o Executivo Municipal envie todos os esforços no sentido de fazer um projeto de revitalização do nosso centro da cidade. Alargamento de calçadas nas ruas que são mão única, uniformização das calçadas, está muito feia a cidade. Uma revitalização da praça. Eu estive participando na tarde de ontem de uma reunião do grupo gestor e no momento a pauta era a discussão da iluminação da praça. A oportunidade que se discute a iluminação diferenciada em razão das festas de final de ano. E naquele momento eu aproveitei a oportunidade e fiz essa proposta para aquele grupo. E foi muito receptivo. Todos os integrantes do grupo gestor acharam muito importante essa proposta. Então eu estou fazendo oficialmente hoje aqui e tenho certeza que o prefeito municipal irá encaminhar a Secretaria de Planejamento com essa finalidade, porque são diversas obras que estariam englobadas num grande projeto e elas não precisam ser feitas de uma única vez. Elas podem ser feitas paulatinamente à medida que os recursos vão aparecendo. Mas depois de fazer um conjunto de obras em todos os bairros da cidade, eu acho que chegou a vez do centro da cidade. Nós precisamos deixar o nosso centro da cidade mais bonito, que todo o centro da cidade, de todas as cidades, é realmente a vitrine de apresentação daquela cidade. E o nosso centro aqui não é diferente. Então eu queria pedir o empenho de todos os vereadores nesse sentido, para que a gente motive o Executivo Municipal a realmente trabalhar nesta direção, para que a gente tenha um centro de uma cidade realmente bonito, realmente apresentável e com funcionalidade, um trânsito fluindo, o comércio funcionando, embelezada a cidade, para que a gente possa se orgulhar cada vez mais da nossa querida Biguaçu. Então, eu ainda, nos 40 segundos que me restam, 38 agora, eu queria dizer, vereador Décio, ontem, quando Vossa Excelência tratou aqui dos diversos assuntos que Vossa Excelência tem tido a oportunidade de encaminhar via FAMAB, me chamou a atenção uma das ações que Vossa Excelência destacou, a preservação das margens do Rio Biguaçu, de Antônio Carlos até aqui a Foz. E eu lembrei de uma ação que precisa a mão fiscalizadora da FAMAB. Há uma extração de areia naquela localidade que simplesmente ela mina por baixo os barrancos do rio. E não adianta de nada preservar com árvore bonitinha, se vem, vai tirando areia por baixo e vai desbarrancando e vai botando por terra de água abaixo, assoreando tudo aquilo que a FAMAB tem feito com tanta dedicação. Então eu queria que Vossa Excelência levasse mais essa preocupação aos técnicos da FAMAB, que dê uma olhadinha nessa situação, porque eu acho que é uma única empresa que faz isso e compromete o trabalho que tantos moradores daquela região estão se empenhando, se esforçando para preservar. Era isso. Um abraço, boa noite.
Concedo a palavra ao novo vereador Marconi Kirch. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Boa noite aos munícipes que nos visitam nessa noite, nos prestigiam. Internautas e ouvintes da Rádio Iguaçu FM, muito boa noite. Senhor presidente, nós já estamos aí no horário de verão, né? A temperatura já esquentou, já está dando movimento lá no Balneário São Miguel. E diante disso eu fiz duas indicações essa noite nessa casa. A primeira é para que fossem recolocados até, porque antigamente já existiam lixeiras na praia de São Miguel e elas foram se deteriorando e hoje praticamente está sem nenhuma, uma ou outra que ainda existe na praia de São Miguel. E eu até tenho uma sugestão, que quem sabe o nosso secretário, não adianta investir em luxo de lixeira na praia porque ela não aguenta, mas vale um tubo daquele de 50 que cabe um cano de um saco de 100 litros em cima e resolve perfeitamente. Se botar um de 50 metros, vai resolver bastante. Eu moro no Balneário São Miguel, é muita gente que frequenta final de semana a praia e você não tem ideia da quantidade de lixo que fica jogado ali. Então eu peço ao nosso secretário de obras, ou até a própria secretária Salete, também de turismo, que dê uma olhadinha nesse sentido aí para... Obrigado pela parte, vereador. Boa noite aos novos vereadores, já que não estão inscritos. Boa noite a todos que não acompanham nosso trabalho aqui na noite de hoje. Para complementar a bela lembrança de Vossa Excelência, eu quero dizer que nos anos que eu tive a oportunidade de ser secretário de Cultura, Esporte, Turismo e Lazer, nós tínhamos basicamente duas situações que, quando se aproximava essa época de final do ano, eram de praxe. Foram de praxe pelo menos uns 4 anos. A primeira era a restauração das lixeiras, que acabam se deteriorando pelas ressacas que nós temos, principalmente no período de inverno. E a segunda, que se oficie a Secretaria de Obras do município para que intensifique a limpeza no Balneário de São Miguel, como também nas outras praias ali, da Pitangueira, enfim, as outras praias que do nosso município. Isso por quê? Porque o secretário de Obras, ele tem por praxe limpar a praia uma vez por semana, né? E sempre às sextas-feiras, para deixar a praia bonita para o final de semana. Acontece que chega essa época do ano, a praia fica bonita, nós temos lá 3, 4, 5 mil pessoas curtindo o final de semana no Balneário de São Miguel, e na segunda-feira não há uma equipe para limpar, só a praia fica suja a semana inteira, para sexta-feira limpar. Então eu acredito, só no sentido de contribuir, que vou sugerir uma indicação a Vossa Excelência também, no sentido de efetivar uma maior limpeza na praia, que se proceda pelo menos essas duas vezes por semana, na sexta e na segunda-feira, que é o que nós já praticávamos enquanto tive a oportunidade de ser secretário de Turismo. E já adianto a Vossa Excelência também que até projetava para colocar em pauta hoje, mas vou colocar na semana que vem, a instalação de banheiros químicos também no Balneário de São Miguel, né? Como de costume, eu acredito que o executivo já deve estar pensando nisso, mas nunca é demais a gente lembrar. Obrigado, vereador. Obrigado pela parte de Vossa Excelência. E esse segundo assunto realmente é a segunda indicação que eu fiz essa noite, que é a colocação dos banheiros químicos. Porque até não precisa colocar muito agora, que não estamos no auge do verão, mas realmente já tem que se pensar em colocar pelo menos um ou dois banheiros. Aliás, ele devia ficar ali permanentemente. Eu acho que o Balneário São Miguel recebe moradores, recebe nossos munícipes aí durante o ano todo. A gente tem tido um inverno atípico, tem dias de calor e a praia é realmente frequentada. Então, faz falta um banheiro, com certeza, no Balneário São Miguel. Senhor presidente, dia 28 de novembro agora se comemora o Dia do Servidor Público. De outubro? Opa, eu estou em novembro. E ontem foi aberta a Semana do Servidor Público. Hoje à noite está sendo oficializada a gincana entre os servidores públicos. E a gente realmente tem que valorizar o servidor público. Só quem já trabalhou no serviço público, quem já foi secretário, quem já ocupou um cargo, sabe o quanto o servidor público também sofre. Na verdade, às vezes, a população muitas vezes reclama do servidor público, mas a gente que está por trás, que sabe como é que funciona a coisa, que dá retaguarda para o servidor estar ali atendendo o munícipe, sabe quanto também é dificultoso as coisas para chegar até o nosso usuário final, que é o nosso morador do nosso município. Então,
Muitas vezes o servidor é sacrificado, é penalizado, e ele está lá cumprindo seu dever da melhor forma possível. Então, eu quero parabenizar o prefeito Castelo, que já instituiu no seu mandato passado essa semana do servidor público. Realmente foi um ato que vem a valorizar o nosso servidor, que presta tantos serviços a nós. Muitos reclamam, mas se o servidor não estivesse lá para fazer aquele serviço dele ali, nos atender da melhor forma possível, a gente não teria muitos, não conseguiria atingir nossos objetivos. Então, quero só deixar aqui meus parabéns ao prefeito por manter a Semana do Servidor Público, e já desde já parabenizar todos os nossos servidores pelo seu dia. Muito obrigado pela atenção de todos e uma boa noite a todos. Quero aqui cumprimentar a presença do Luiz Fobac, ex-presidente dessa casa, também o presidente do Unidos de Lucaveira, Beto, e sua esposa. Seja bem-vindo nesta casa. Intervalo regimental. Presidente, peço a Vossa Excelência que bote a apresentação do plenário a continuidade dos trabalhos. Haja vista que vai ter uma reunião do PSD. Eu quero. Coloque a apreciação do plenário, a indicação do vereador Marconi Cris, verbal. Estão de acordo? Então, estando todos de acordo, reiniciamos os trabalhos para deliberar a hora do dia. Temos o projeto de lei do vereador André Clementino da Silva, que declara de utilidade pública o lar Francisco de Paula, Cândido Xavier, e da outras providências. O projeto está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Temos o projeto de resolução 25/2013, cria a medalha do Iguaçu África e da outras providências. Eu quero só lembrar a Vossa Excelência que esse projeto ele sofreu uma emenda, e também lembrar os nossos vereadores que nós temos já foi aprovado em 2004, no dia 20 de julho de 2004, a lei que dispõe sobre a criação da Semana Afro-Biguaçuense do município de Iguaçu. O prefeito municipal de Iguaçu faz saber que a Câmara de Vereadores aprovou e sanciona a seguinte lei: cria a Semana Afro-Biguaçuense do município de Iguaçu, evento incluído no calendário oficial do município, com a finalidade de banir o preconceito da devida importância à cultura, à arte, religiosidade e sabedoria presente à raça negra. Segundo, a organização dos eventos relacionados à Semana Afro-Biguaçuense ficará a cargo da Associação Cultural Capoeira na Escola, com apoio do Poder Municipal Público. Artigo 3º. A Semana Afro-Biguaçuense será realizada anualmente no mês de novembro, de maneira a coincidir com a data de 20 de novembro, da que oficialmente se comemora a morte de Zumbi dos Palmares. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data da publicação do Iguaçu 28 de 2004, que foi sancionada pelo ex-vereador Vilmar Estogil Tuta. Então, eu, só para esclarecer a Vossa Excelência, que já existe uma lei, entendeu? Tá. O projeto de resolução 25/2013 cria a medalha Biguaçu África e da outras providências. Os projetos têm uma emenda. Emenda modificativa ao projeto de resolução número 25/2013. O vereador José Braz da Silveira, amparado no regimento, vem à presença de Vossa Excelência apresentar emenda modificativa aos artigos 1º e 4º do projeto de resolução número 25/2013, conforme segue. Os artigos 1º e 4º do projeto de resolução 25/2013 passam a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º.
Fica criada a medalha Iguaçu África Oswaldo Olímpio da Silva, seu DOCA. Artigo 4º. A outorga da medalha Iguaçu África Oswaldo Olímpio da Silva, seu DOCA, obedecerá ao seguinte disposto do Regimento Interno da Câmara Municipal. Justificativa. Senhor Presidente, senhores vereadores, a presente emenda modificativa tem por objetivo homenagear o senhor Oswaldo Olímpio da Silva, conhecido por seu DOCA, em forma de reconhecimento por sua dedicação às causas sociais, assim como sua grande representatividade na luta em prol à comunidade afrodescendente de nossa região. A construção do lar dos idosos Oswaldo Olímpio da Silva é uma das maiores obras sociais de Iguaçu, considerando a triste coincidência de que o senhor Oswaldo Olímpio da Silva veio a falecer praticamente no mesmo instante em que foi apresentado o projeto na Câmara, a homenagem acaba sendo ainda mais justa e marcante. A emenda está em discussão. Não havendo que queira discutir, em votação. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestem. Aprovada a emenda. Agora o projeto de lei, juntamente com a emenda, está em discussão. Senhor presidente. Com a permissão, esse projeto foi de minha autoria. Agradeço o vereador Brás pela... o microfone está com um problema. Agradeço o vereador Brás e peço aos nobres companheiros que seja aprovada uma única votação, se for possível. E agradeço a todos nessa colaboração, porque seu DOCA, infelizmente, veio a falecer no dia que eu coloquei esse projeto de resolução para leitura. Tendo em vista que eu acredito que ele vai ficar imortalizado e será considerado o nosso herói negro do município. Muito obrigado. Em discussão, vereador Douglas Borba. Senhor presidente, senhores vereadores, eu entendo a preocupação de Vossa Excelência quando traz a leitura da Semana Afrodescendente, mas eu acredito que o projeto de iniciativa do vereador Ney Cláudio Cunha venha agregar a Semana Afro-Biguaçuense. Eu acho que os objetivos são distintos. A Semana Afro-Biguaçuense, eu tive a oportunidade também de acompanhar de perto as atividades, assim como todos vocês da legislatura passada, mas eu, numa função de secretário municipal da pasta relativa à cultura, tive a oportunidade de acompanhar a Associação Cultural Capoeira na Escola, o mestre Tuti, Cabrito e toda a rapaziada lá da Capoeira na Escola, que desenvolve uma semana inteira de atividades, senhor presidente, em diversos colégios do nosso município, que inclui também palestra, integração junto a palestrantes que vêm da Bahia, que vêm do Nordeste. A nossa servidora municipal, Dagmar, participou por muitas vezes e continua participando ativamente da Semana Afro-Biguaçuense. Eu entendo que o objetivo é distinto. O objetivo aqui é criar um marco, né, se eu entendi bem, vereador, criar um marco para agraciar pessoas anualmente que se destacam nesse sentido. Então, eu corroboro no entendimento do vereador Ney Cláudio Cunha e peço à bancada governista, assim como todos os vereadores, para que aprovemos esse projeto de resolução, para que já se entre em vigor ainda esse ano. Obrigado. Em discussão, vereador Marconi Kirch. Senhor presidente, senhores vereadores, na realidade o vereador Douglas já fez as minhas palavras. Meu pensamento é o mesmo que ele. O projeto só vem a corroborar, né, com a Semana Afrodescendente. E quero parabenizar o vereador Ney e ao vereador Brás pela feliz ideia de agraciar o nome da medalha com, né, do seu querido seu DOCA. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Temos aqui de autoria requerimento de autoria
da vereadora Magali Eliane Pereira Prazeres, solicita no assunto cópia do projeto da drenagem no Jardim Carandaí e cópia da licitação do mesmo projeto. Está em discussão o requerimento. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permanecem como estão. Enquanto eu posso até Vossa Excelência deixar. Esse CD veio, realmente veio um CD o ano passado para cada vereador da Magro Drenagem. E eu, até o meu eu não tenho. Não tenho. Porque houve a mudança de gabinete, vários gabinetes mudaram em final de legislatura, nesse ano agora que passou. Aí eu acho que extraviaram todos os CDs. Alguém deve ter, mas eu não tenho o meu, como a casa também. Só que na época a secretaria da casa não recebeu o referido projeto do CD. Não recebeu, vereador. Não, vereador, eu estou dizendo que não está na casa, vereador. Se recebeu na excelência, época. Excelência, se não está na casa, é uma outra coisa. Ah. Agora que foi recebido, inclusive foi um questionamento para arrumar o dinheiro para pagar para tirar as cópias. O vereador passou na sete por várias oportunidades, pediu ao nosso presidente para que realmente foi tirado as cópias. Naquela época, se eu não me engano, foi gasto para 450 ou 500 reais, e essa documentação, ela é obrigatoriamente, está na, se ela não está na casa, mas tem que ir em algum lugar, porque na época eu fazia parte da comissão, foi realmente gasto esse dinheiro, se protelou por 3, 4 meses, questionamos junto com o vereador André, que nós fomos na reunião junto a central de obras da Sul Catarinense, a nossa comissão foi, eles prometeram, nos entregaram, aí ficou que eles iam gastar muito dinheiro e essa casa legislativa liberou dinheiro para que se procedesse, tirar a cópia dos processos e de todo o documento da macrodrenagem. Só que a cópia não está na casa, vereador. Olha, para ser mais direto, a reunião foi no dia 12/11/2012, no mês de novembro de 2012, veio para essa casa legislativa toda essa documentação. Só que não encontra-se na secretaria. Foi procurado e não foi achado. Vereadora Magali. Obrigada, presidente. Indiferente de estar ou não nesta casa, eu gostaria de receber esse material solicitado com as emendas feitas durante esse período. E aditivos. E gostaria, senhor presidente, de pedir encarecidamente que essa casa legislativa cobre do executivo as respostas dos requerimentos. Eu tenho requerimento que já faz mais de 4 meses que eu não recebi resposta. Então, gostaria que fizesse valer os pedidos dos vereadores dessa casa legislativa para que possamos exercer a nossa função de fiscalizador do município. O povo pede uma justificativa, a gente vai atrás de informações e o executivo não cumpre com o papel deles. Eu agradeço ao nobre presidente pelo apoio e por fortalecer esse meu pedido. Obrigada. Senhor presidente, eu queria pedir a Vossa Excelência, também pedir a vereadora Magali. Nós estamos brigando aqui por causa de um centavo. Isso aí vai custar mais de R$1.000 para tirar todas essas cópias. O poder executivo, ele vai disponibilizar em CD. Vai continuar o mesmo problema do passado. Eu pediria à vereadora Magali que pedisse até segunda-feira para nós ver onde é que realmente está. Porque na outra vez nós ficamos 2 meses nessa casa esperando para que se realmente estivesse à disposição dessa casa. Como a gente está aqui pedindo para economizar, eu pediria, vereadora Magali, que Vossa Excelência e você, presidente, tirasse de pauta de votação hoje, com autorização da autora, para que não tenha essa despesa. Porque eu acho que, já como foi gasto no passado, se perdurou-se por vários meses, até que realmente se conseguiu dinheiro para tirar. Eu acho que é um gasto desnecessário que nós temos que localizar que está nessa casa. Só para informar ao novo vereador e a nova vereadora que hoje à tarde, eu juntamente com o pessoal da secretaria, já fiz o ofício, já falei com a responsável do projeto da macrodrenagem. Ela só pediu para me mandar o ofício que ela ia providenciar os 2 CDs. Depois, se nós quisermos mandar imprimir, aí a Câmara vai tomar uma atitude, a próxima vereadora que tem maior interesse manda imprimir. Senhor presidente, realmente, olha,
é muita coisa para mandar imprimir. E veio em DVD, que foi distribuído para todos os vereadores na época. Foi distribuído para cada vereador. O PMDB, até o, na época era o vereador Tuta, ele pediu todo aquele documento e foi levado, teve com ele um bom período aquele documento, depois ele devolveu também para a nossa pasta lá e nós tivemos. Foi tudo, mas nós tivemos em cima de tudo e foi enviado para cá. Só quero revivar a memória de Vossa Excelência, que deve estar na casa. Nós procuramos, só que eu não sei o dia que veio para entregar na secretaria. Eu sei que para os vereadores foram entregues algumas cópias. Agora, na secretaria não tem nada lá. Então, como o vereador viu que foi feito no mês 11 de 2012, estávamos chegando no recesso. E será que foi entregue realmente na secretaria esse papel? Tem alguma coisa que me diga que foi entregue? Não tem. Então, como é que eu vou achar uma coisa se eu não tenho certeza que eu vou, onde é que eu vou procurar? Senhor presidente, atentar os vereadores a uma observação. Eu preciso da cópia do projeto da macrodrenagem do Jardim Carandaí. Eu não estou pedindo o projeto por um todo. E pode ser digitalizado. Se o problema é um CD, o meu gabinete disponibiliza um pendrive, uma caixa de CD, vereador Vil, seja lá o que for. Eu quero o material porque a população está em dúvida. Me solicitou isso, nós vamos nos reunir e não vai ser a despesa da prefeitura que vai impedir que nós estudamos esse projeto. Eu disponibilizo o material, seja a forma que for, presidente, para obter esse material em mãos. Obrigada. Em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Com o voto contrário do vereador Wilson Roberto Alves. Mas eu venho um pouquinho, vereador. Estou aprovando um requerimento que a vereadora... Senhor presidente, não adianta vir para cá, para a tribuna, depois ter discurso que tem que economizar, falar do poder executivo, porque isso, porque aquilo. Eu quero ver quem é que vai pagar. E eu vou cobrar. A Vossa Excelência pode ter certeza. Porque a hora que vim pendrive, a hora que vim as cópias, a hora que for imprimir, eu quero ver quem é que vai pagar. E vou cobrar. Vereador, vai vir um CD de lá para esta casa, como já foi acordado com a responsável pelo projeto, e a vereadora vai receber o CD. Ela vai imprimir, vai ser da forma como a vereadora, se ela quer ficar no CD ou no pendrive, ou mandar imprimir lá na gráfica, manda imprimir também que eles fazem. Então vai ser problema, como ela quer o quê? Carandaí. Então ela vai ter tudo na mão. Tá bom, vereador? E como eu digo para vocês, mais uma vez vou repetir, esse projeto, ele foi entregue para os vereadores. E se foi no mês 11, olha, para sumir assim da casa, tem alguma coisa aí no ar. Também temos aqui de autoria do vereador José Braz da Silveira, a autorização à viagem ao exterior. José Braz da Silveira, vereador com assento nesta casa legislativa, vem na forma... Vem na forma da lei orgânica do município, artigo 36, inciso 5º, a linha A, solicita autorização para viagem ao exterior, no período de 8 a 17 de novembro de 2013. Nestes termos, pede deferimento, José Braz da Silveira, vereador do PSTB. Em discussão, não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis com as constantes contrários manifestam. Aprovado. Temos requerimento da autoria do vereador Wilson Roberto Alves, afastamento para viagem. Wilson Roberto Alves, vereador com assento nesta casa, vem através do regimento interno e querer que depois de ouvir o plenário seja dispensado dos trabalhos desta casa legislativa em virtude de viagem internacional no período de 30 de outubro a 11 de novembro. Em discussão, não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permanecem com os contrários se manifestam. Aprovado. Alguns libretos.
tenho aqui, novos vereadores, como já falei anteriormente, é um ofício que veio do 24º Batalhão de Polícia Militar, 11ª Região de Polícia Militar, um ofício quando nós solicitamos aquela mais uma reunião aqui com o coronel, com a Polícia Militar, digo, né? Cumprimentando cordialmente, vimos a Vossa Senhoria e considerando solicitação de agendamento de reunião com os vereadores desta casa, integrantes do Poder Legislativo Municipal, para tratar sobre a segurança pública de Biguaçu. Considerando que este comandante estará impossibilitado no período de 19/10/2013 a 17/11/2013, solicito que o agendamento desta reunião seja feito após a segunda quinzena do mês de novembro. Eu pergunto aos novos vereadores se nós vamos discutir agora uma data ou podemos deixar mais próximo? Semana que vem? Então tá de acordo, semana que vem. E também nós temos uma reunião já agendada com a Oi Telecom no dia 30/10/2013, às 15 horas. Como nós temos dia 29, duas sessões, de quarta-feira, ninguém tem nada a fazer, porque não vamos ter sessão, se pode ser mantida essa reunião para dia 30. Senhor presidente, eu gostaria de que os nobres vereadores avaliassem em manter a audiência pública no dia 30, haja vista que levamos mais de 4 meses para conseguir uma data para agendar essa reunião. Então, por conta desse período aí, né, se possível, mantermos a reunião dia 30. Obrigada. Pergunta aos novos vereadores, estão todos de acordo? Então, está mantida a reunião. Quinze horas, 3 horas. Pode ser 14h59. Não havendo mais matéria a ser liberada, mais informações, eu quero perguntar se algum dos novos vereadores deseja fazer uso das explicações pessoais. Vereador Douglas Borges. Senhor presidente, apenas para justificar a ausência do nosso vereador Fernando Duarte, teve um problema familiar de saúde, mas nada que preocupe os demais vereadores, e com certeza na próxima sessão já estará presente novamente. Vereadora Magali. Senhor presidente, eu gostaria de solicitar que fosse retirado de pauta um projeto de resolução 18/2013 de autoria minha, e gostaria também de parabenizar ao partido PSD pela comissão provisória que vai ser empossada a seguir, parabenizar o doutor Leandro de Barros pela posse da presidência dessa comissão provisória, e agradecer a presença de todos os munícipes aqui. Uma boa noite a todos. Mais nenhum novo vereador? Eu quero aqui, em nome do senhor Gerson Zuc, em nome dele, quero agradecer a presença de todos e quero anunciar as matérias para que vão ser deliberadas na próxima sessão, dia 29/10/2013, projeto de lei número 80/2013 do Legislativo em segunda votação, e projeto de lei número 1560/2013 do Legislativo em primeira votação. Quero agradecer aos vereadores, aos novos vereadores, convocá-los para a próxima sessão no próximo dia 29/10/2013 e convidá-los já para a posse do novo presidente do PSD. Os novos vereadores de todos os partidos que quiserem ficar presentes estão convidados. Declaro encerrada a presente sessão.